participação dos setores nas gestões dos fundos. Eu ainda não falei dos fundos, já está falando ali, mas não há saída com a atual estrutura do Fundo Nacional de Cultura. Nós, certamente, é o pior fundo federal, é o nosso. É uma massa amorfa, não tem definição de prioridade, não tem uma estrutura clara de funcionamento, não tem controle social do fundo, o que permite uma promiscuidade entre gasto da estrutura pública e gasto com as demandas dos produtores culturais. Então, é preciso qualificar o fundo. Qualificar, botando dinheiro, eu dou essa ênfase porque eu estou reunindo lá no governo. É preciso botar dinheiro. O governo define sua responsabilidade na cultura quando define a parte do bolo orçamentário que cabe à cultura. É aí, não tem por onde correr. Qualquer governo, o federal, os estaduais e os municipais, só definem seu grau de responsabilidade quando define o percentual. As Nações Unidas recomendam que nunca seja abaixo de 1%. Nunca seja. Porque se o país é rico, 1% é dinheiro que não acaba mais. Se o país é pobre, 1% é pouquinho, mas é o mínimo civilizatório possível de ser aceito. E nós estamos migrando 0,2 para 0,6, não dá para comemorar.